Pega a moto, Fabiano, pega a moto. Vai lá na ponte, vai na ponte. Fabiano, vai na ponte, Fabiano, na ponte. O Fabiano tá lá na ponte já, espera aí. Espera um pouco, Pedro. Para aí, vai foga. Foga lá, pai. Foga, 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 foga. A cu. Vai cortar mais tempo. Hein? Ô, Andy! Para aí, Andy. Para aí, Andy. Cu. Ali. Nego, velho! Aí, pai, tem outra aí, pai.